Oi pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Fio Fio Crochê. No vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês o passo a passo desse sapatinho aqui, ó. Ele mede 9 centímetros, vai servir para um bebezinho de 0 a 3 meses, dependendo do pé do bebê. Ele, para fazer esse sapatinho, a gente gastou pouco material, foi só linha mesmo. E as linhas que eu utilizei para fazer esse sapatinho foi essa aqui na cor branca. A tex dela é 378, ó, pessoal. E a preta, a tex também é a mesma. Linha preta para fazer a solinha e para fazer esse cordãozinho aqui, ó. A tex dela é também 378. Então, vamos lá começar a fazer ele. Ah, pessoal, a minha solinha já tá pronta aqui, ó. Eu fiz ela toda preta. Eu vou deixar aqui na descrição o link do vídeo que eu mostro o passo a passo dela. E nós vamos também precisar de agulha. Aqui nesse sapatinho eu utilizei a agulha 1.75. Aí, pra gente começar a fazer esse sapatinho, nós vamos colocar nossa agulha aqui no meio, ó. Vamos ver em que ponto que deu certo. No meu, no caso, foi esse pontinho aqui. Como a linha aqui é preta, pessoal, não sei se vocês estão vendo direito, mas nos meus outros vídeos eu já ensino aonde que a gente vai subir aqui o nosso sapatinho, ó. Mas eu acho que dá pra ver aí um pouquinho. São nesses pontinhos aqui, ó, que a gente fez pra iniciar... Para iniciar, não, para unir uma sola na outra, que são os pontos baixíssimos. Então, são nesses pontinhos aqui que a gente vai trabalhar. Então, eu vou amarrar a minha linha aqui nesse pontinho onde deu certo, bem aqui no meio. Eu coloquei minha agulha aqui. Coloquei minha agulha, vi aonde que deu certo no pontinho e vou amarrar aqui minha linha, que é pra gente começar a fazer a parte de cima do sapatinho. Aqui, pessoal, amarrei minha linha, agora nós vamos começar a fazer nossos pontos. Nós vamos trabalhar essa primeira carreira aqui toda em pontos baixos. Então, vou colocar minha agulha aqui aonde eu amarrei, no pontinho que eu amarrei. Vou puxar, vou fazer uma correntinha. Vou aqui no próximo ponto, ó. E vou fazer um ponto baixo. Ó, nós vamos fazer um ponto para cada pontinho desses que tem aqui na solinha, pessoal. Cada ponto baixíssimo que a gente fez para unir a solinha. Então, em cada pontinho desses, nós vamos colocar um ponto baixo. Aí, nós vamos fazer assim até terminar aqui toda essa carreira. Aí, pessoal, finalizando aqui a primeira carreira, eu vou vir aqui naquela correntinha que eu fiz para iniciar ela e vou fechar com um ponto baixíssimo. Ó, como que ficou aqui minha primeira carreira? Em cada pontinho eu coloquei um ponto baixo e ficou assim. A segunda carreira, pessoal, também é toda em pontos baixos, não tem aumentos e nem tem diminuições. A terceira e a quarta carreira também é a mesma coisa. Nós vamos fazer uma correntinha, vou vir aqui no próximo ponto e já vou fazer meus pontos baixos. Em cada pontinho eu vou colocar um ponto baixo. Aí vou fazer assim até finalizar aqui essa segunda carreira. Aí, pessoal. Finalizando aqui a segunda carreira, eu não vou fechar ela aqui na correntinha igual eu fechei a primeira. Então, aqui tá a correntinha e aí aqui tá o próximo ponto. Nessa segunda carreira, eu vou fechar nesse pontinho aqui, ó. Eu tô fazendo assim que é pra o nosso trabalho não ficar torto aqui, onde a gente emenda o final no início da carreira. Então, em uma carreira eu fecho na correntinha, na outra carreira fecho no ponto seguinte. Na outra carreira já fecho na correntinha e na próxima já fecho no ponto seguinte. Aí eu vou trabalhando desse jeito até finalizar aqui o sapatinho.
Então, a terceira carreira agora, fiz uma correntinha para iniciar ela. Vou aqui no meu próximo ponto e já vou fazendo meus pontos baixos. Aí vou fazer um ponto para cada ponto da carreira de base dessa carreira aqui, dessa terceira carreira, até finalizar ela, ó. Aí, pessoal, finalizando aqui a terceira carreira, eu vou vir aqui na correntinha, ó, na correntinha que a gente fez para iniciar ela, e vou fechar com um ponto baixíssimo. A quarta carreira, faço uma correntinha, venho aqui no meu próximo pontinho e já vou fazendo meus pontos baixos. Essa quarta carreira também não tem diminuições, é um ponto para cada ponto da carreira de base. Aí é só seguir aqui desse jeitinho até finalizar aqui essa quarta carreira. Aí aqui, pessoal, na quarta carreira eu já vou fechar no pontinho seguinte aqui, ó. Aqui tá a minha correntinha e aqui tá o pontinho, então eu vou fechar nesse pontinho aqui, ó. Aí vocês podem perceber que não tá ficando torto, ele tá subindo retinho. Agora, na quinta carreira, pessoal, nós vamos ter as diminuições, mas antes das diminuições, nós vamos fazer 21 pontos baixos, começando por essa correntinha aqui que vale por um ponto. Então, eu já tenho um, que ela vale por um ponto. Agora, eu vou fazer mais 20 pontos, que é para completar os 21. Ó, então, venho aqui no meu próximo ponto, faço ponto baixo, ó, vai ser 21 pontos baixos, contando com essa correntinha que a gente faz para iniciar ela. Aí eu vou fazer aqui até completar 21 pontos e já volto que é pra gente fazer as diminuições. Aí aqui, pessoal, fiz meus 21 pontos baixos. Agora nós vamos fazer as diminuições. Para fazer as diminuições, nós vamos fazer assim, ó. Venho aqui nesse próximo ponto, pego só a alcinha da frente dele, ó. Vou lá no próximo, pego só a alcinha da frente também, ó, ficou desse jeito, ó. Aí puxo, ó, e faço meu ponto. Fiz uma diminuição. Nesse próximo ponto aqui, eu não vou fazer diminuição, vou fazer só um ponto baixo, ó. Já agora no próximo já vai ter a diminuição. Então vou aqui na laçada da frente, ó, na argolinha da frente do ponto, vou lá no próximo, só na alcinha da frente, ó, puxo e faço minha diminuição. Já tenho duas, né? No próximo ponto é só um ponto baixo. Então, entre cada diminuição, eu faço um ponto baixo. Aí eu vou fazer desse jeitinho aqui, pessoal, até completar 11 diminuições, ó. Pego na alcinha da frente do ponto, vou lá no próximo, pego na alcinha da frente, ó, fica assim, puxo aqui, ó, e faço meu ponto. Vou lá no próximo ponto, que é só um pontinho baixo. Então, vou fazendo desse jeitinho aqui até completar 11 diminuições. Aqui, pessoal, fiz minhas 11 diminuições e ficou desse jeito aqui, ó. Agora, nós vamos terminar aqui, sobrou 21 pontos aqui, então, nesses 21 pontos que sobraram, nós vamos fazer pontos baixos. Ó, vai ser um ponto para cada pontinho da carreira de base, ó. Nós vamos fazer pontos baixos até finalizar aqui a quinta carreira. Aí, aqui, pessoal, finalizando a quinta carreira, eu vou vir aqui na minha correntinha e vou fechar com um ponto baixíssimo. Aí vou fazer uma correntinha e já vou começar aqui a sexta carreira. Na sexta carreira, pessoal, nós vamos fazer ponto sobre ponto, vai ser toda em pontos baixos e não tem diminuições, vai ser um ponto para cada ponto da carreira de base, ó. Então vocês vão fazer a sexta carreira todinha desse jeito aqui, ó. Aí eu vou fazer aqui a minha e já volto pra gente continuar. Aí aqui, pessoal,
Finalizando aqui a sexta carreira, vou vir aqui no meu pontinho seguinte, não é na correntinha. A correntinha tá aqui, meu pontinho tá aqui. Então, vou vir aqui e vou fechar com um ponto baixíssimo. Aqui, pessoal, na sétima carreira nós vamos ter diminuições, mas antes das diminuições nós vamos fazer 19 pontos baixos. Então, essa correntinha aqui já vale por um ponto. Aí eu faço essa correntinha e mais 18 pontos baixos, que é pra completar os 19, ó. Um ponto para cada ponto da carreira de base, até completar 19 pontos baixos. Aí aqui, pessoal, fiz meus 19 pontos baixos. Agora, nesse próximo ponto, vou fazer um meio ponto alto, ó, dei laçada na agulha e já passo tudo de uma vez. E nesse próximo ponto aqui, eu vou fazer um ponto alto. Agora, nós vamos fazer nossas diminuições. Nessa sétima carreira aqui, nós vamos ter 10 diminuições. Então, dou laçada na agulha, venho aqui no próximo ponto, passo por 2, fica 2, laçada na agulha, vou lá no próximo ponto, passo por 2, ficou 3, e agora passo tudo de uma vez, ó, tem uma diminuição. Vou repetir desse jeitinho aqui até completar 10 diminuições, ó. Então, eu vou fazendo assim até completar minhas 10 diminuições. Aí, eu fiz aqui, pessoal, minhas 10 diminuições. Agora, nesse próximo ponto, eu vou fazer um ponto alto. E nesse próximo ponto aqui vai ser um meio ponto alto, ó. Agora é só terminar a carreira aqui com os pontos baixos. Em cada pontinho vou colocar um ponto baixo, até finalizar aqui essa sétima carreira. Aí aqui, pessoal, finalizando aqui a sétima carreira, vou fechar aqui na correntinha com um ponto baixíssimo. A oitava carreira, pessoal, nós vamos fazer aqui uma diminuição e vamos fazer pontos baixos até em cima aqui do último ponto baixo que a gente fez aqui, ó. Antes do primeiro ponto, do meio ponto alto, né? Tem um ponto baixo aqui, então nós vamos fazer até chegar nele, pontos baixos. Aí aqui, pessoal, fiz meus pontos baixos, deu um total de 19 pontos, contando com a correntinha. Agora, aqui no meio ponto alto que tem aqui, eu vou colocar um meio ponto alto, ó. Nesse próximo ponto, vou colocar um ponto alto. E agora, eu vou fazer 5 diminuições. Ó. Venho aqui no meu próximo pontinho. Passo por 2, fica 2, dou laçada na agulha, vou lá no próximo ponto, passo por 2, fica 3 e já passo tudo de uma vez. Aí, eu vou fazer desse jeitinho aqui até completar 5 diminuições. Fiz aqui minhas 5 diminuições. Agora, no próximo ponto aqui vai ser um ponto alto. E o próximo ponto vai ser um meio ponto alto. E agora, eu vou finalizar essa carreira com pontos baixos. Então, para cada pontinho, eu vou colocar um ponto baixo, até finalizar aqui a oitava carreira. Aí, aqui, pessoal, finalizando a oitava carreira, venho aqui no pontinho seguinte e fecho com um ponto baixíssimo. Agora, corto minha linha e agora nós vamos fazer a parte de passar o cordãozinho, ó. Ficou desse jeitinho aqui a base do sapatinho. Então, vamos cortar a linha e já vamos fazer aqui aquela parte aqui de trás, pessoal, que a gente já faz o passadorzinho do cordão. Aí, aqui, pessoal, pra gente fazer aqui ali a parte de trás,
Aqui está aquele meio ponto alto e aqui está o primeiro ponto baixo, né? Então, nós vamos contar aqui, ó, a partir desse primeiro ponto baixo, nós vamos contar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aqui no sexto ponto, nós vamos amarrar a nossa linha. Aí, pessoal, amarrei aqui minha linha no sexto ponto. Agora, eu vou fazer aqui, ó, uma correntinha. Esse próximo ponto aqui, eu faço meio ponto alto, ó. E agora, aqui, eu já vou fazer o passadorzinho do cordão. Então, dou laçada na agulha, venho nesse pontinho aqui, ó. Dessa carreira, aqui tá contando daqui de cima para baixo, aqui tá a primeira carreira e aqui tá a segunda, né? Então, vou aqui na segunda carreira, pego aqui por trás do ponto, ó, assim. Puxo minha linha, passo minha linha aqui, ó. Puxo e faço o meu ponto alto aqui. Pronto. Agora, dou laçada na agulha, eu pulo um pontinho, ó. Vou pular um pontinho, deixa eu só mostrar aqui pra vocês aqui atrás. Ó, tem um pontinho aqui, né? Então, eu vou pular esse pontinho aqui e vou fazer nesse próximo aqui, ó. Então, eu pulo um pontinho, vou fazer nesse aqui, ó. Porque o pontinho que eu vou pular, ele tá atrás desse ponto aqui, que é o passadorzinho que eu fiz. Então, ó, vou fazer nesse aqui, meu ponto alto. Faço um, dois, três, fiz três pontos altos, então, meu próximo ponto agora já vai ser o passadorzinho do cordão. Vou aqui, ó, pego por trás do ponto, passo, ó, e faço aqui um ponto alto. Pulo um pontinho, ó, venho aqui nesse próximo aqui, ó, esse aqui é o que tá atrás desse aqui, então, venho nesse aqui e faço meu ponto alto. Ó, tá ficando aqui o passadorzinho do cordão. Aí, pessoal, vou fazer tudo de novo, ó, já tenho um ponto alto, ó, faço mais dois, que é entre cada passadorzinho de cordão, eu faço três pontos altos, ó. Fiz três pontos altos. Agora, o próximo ponto já vai ser o passadorzinho do cordão. Ó, vem aqui. Passo. Ó. Pronto. Aí, já pulo um pontinho, que é o que fica atrás desse ponto aqui. E já vou fazendo três pontos altos de novo. Aí, eu vou fazer assim, pessoal, até chegar aqui do outro lado, ó, e ficar certinho com esse lado aqui, ó. Então, vocês vão fazer três pontos altos e um passadorzinho do cordão. Três pontos altos e um passadorzinho do cordão. Até chegar lá, ó. Aí, aqui fica onde vai passar o cordão. Desse outro lado aqui, fica desse jeito, ó. Vai ficar assim, pessoal, igual eu fiz esse outro aqui, ó. Ó, então, são um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Vão ficar sete passadorzinhos de cordão aqui, ó, desse jeitinho aqui. Então, eu vou fazer aqui o meu e já volto pra gente continuar. Aí, pessoal, depois da minha última, o meu último passadorzinho de cordão, eu venho aqui no meu próximo pontinho, ó, e vou fazer um ponto baixo. Agora, é cortar a linha e ficou pronto aqui, pessoal, a parte do passadorzinho de cordão. Ó. Aí, aqui, pessoal, ó, já fiz aqui, já arrematei minhas pontinhas de linha desse começo e daqui, ó. E ficou desse jeito aqui. Agora, pessoal, nós vamos fazer as tirinhas pretas. Aí, pra fazer as tirinhas pretas, nós vamos vir aqui, ó. Vocês vão ver aqui nesse ponto alto que tem aqui, ó, vocês vão fazer assim, tá aqui,
E vão amarrar aonde deu certinho, nos pontinhos pretos que tem aqui da solinha, vocês vão amarrar a linha preta. Como não dá pra mim ver direito aqui, ó, são nesses pontinhos aqui, pessoal, ó. Então, vocês vão pegar aqui o pontinho. Eu não tô enxergando aqui direito, que tá tudo preto. Ó. Vocês vão fazer assim, vão amarrar a linha aqui de vocês, que é para começar a fazer as correntinhas dos cordãozinhos. Então, eu vou amarrar aqui o meu e já volto pra gente começar a fazer. Aí, aqui, pessoal, amarrei minha linha desse jeitinho aqui. Agora, nós vamos fazer nossas correntinhas. Então, eu vou colocar a minha agulha aqui onde eu amarrei e agora eu vou só fazer as minhas correntinhas. Aí, uma coisinha aqui, pessoal. Quando eu vou fazer aqui esse sapatinho pra amarrar pra esse lado aqui, ó. Esse aqui eu fiz pra amarrar pra esse lado, né? Então, esse aqui já vai pra amarrar pra esse lado, que é pra ficar o pezinho certo. Então, aqui, essa tirinha que vai pra cá, ela vai ficar com 80 correntinhas. Então, vocês vão fazer aqui 80 correntinhas. Então, é só seguindo aqui e fazer 80 correntinhas. Aí, eu vou fazer aqui minhas 80 correntinhas, depois já volto pra gente fazer o outro lado e dizer pra vocês a quantidade de correntinhas do outro cordãozinho. Aí, aqui, pessoal, fiz minhas 80 correntinhas, ó. Quem achar que o cordãozinho com 80 correntinhas tá ficando muito grande, aí faz menos, faz com 70, assim, pra ficar o tamanho que vocês acharem melhor. Então, esse aqui vai passar por aqui. Ó, e nós vamos dar o lacinho desse lado aqui. Aí, pessoal, nós vamos fazer desse outro lado aqui a mesma coisa. Vamos amarrar a nossa linha igual a gente amarrou aqui. Nós vamos amarrar aqui. Pra vocês terem uma ideia pra ficar certinho, ó, é só fazer assim. Ó, com a agulha bem certinho. Aí, vocês vão ver no ponto que deu certinho aqui. Vão amarrar a linha. Aí, como esse cordão aqui, ele tem que ser maior, porque ele vai cruzar aqui, vai dar a volta aqui, ó, até chegar aqui perto do outro pra dar a laçada. Então, esse aqui vai ficar com 20 correntinhas a mais, vai ficar com 100 correntinhas. Eu fiz esse aqui com 80, que ele só vem até aqui, e esse que vai dar a volta aqui, ó, até chegar aqui, vai ficar com 100. Então, eu vou fazer aqui meu cordãozinho com 100 correntinhas. E já volto aqui pra gente continuar. Aí, aqui, pessoal, ó, fiz os meus dois cordãozinhos. Um com 100 correntinhas, que é esse que vai dar a volta toda e vir até aqui. E o outro com 80 correntinhas, que é o que vai vir só até aqui, ó. Ficou desse jeitinho aqui. Aí, agora, pessoal, nós vamos só arrematar essas pontinhas aqui, ó. Que é as pontinhas que a gente amarrou aqui, então vocês vão arrematar elas direitinho. E agora vamos fazer a flor. Então eu vou pegar aqui a linha pra gente fazer a flor e já volto. Aí, pessoal, pra fazer a florzinha, nós vamos fazer aqui 5 correntinhas. Vamos vir aqui, ó, na primeira e vamos fechar com um ponto baixíssimo. Agora faz aqui, ó, 15 correntinhas. Uma, duas, três. Minha linha rachou. Pronto, tem três, né? Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Fiz aqui 15 correntinhas. Agora, nós vamos fazer assim, eu venho aqui na minha segunda, ó, na alcinha de cima da correntinha, não é daqui de baixo, de cima, ó. E vou só pegando em cada correntinha e puxando minha linha assim, ó. Então, em cada correntinha dessas, eu faço isso aqui. Tá ficando assim, ó. Eu vou fazendo assim até chegar lá na última correntinha.
Não pode pular nenhuma correntinha, pessoal. Em todas as correntinhas, nós vamos fazer isso aqui, ó. Cheguei aqui na última, ó, puxo. Ficou desse jeitinho aqui, assim, ó. Agora é só passar a minha linha aqui dentro, ó. Pego aqui e passo aqui em tudo isso aqui, ó. Pronto, passei. Agora eu vou aqui, ó, aqui no meio daquelas correntinhas que eu fiz e fazer um ponto baixíssimo, ó. Ficou desse jeito aqui, aqui já é uma pétala. Aí eu vou fazer assim, pessoal, até completar 5 pétalas dessa daqui, todas elas com 15 correntinhas, ó. Então, eu faço 15 correntinhas e faço tudo igualzinho eu fiz essa. Depois, venho aqui no meio, fecho com um ponto, venho aqui no meio, faço o ponto baixíssimo, aí começo a fazer tudo de novo, até completar 5 pétalas. Eu já tenho essa florzinha gravada no meu canal, pessoal, só que ela é menorzinha. Em vez de fazer com 15 correntinhas, eu faço só com 7 ou é 9, por aí assim. Então, se vocês quiserem ver ela mais detalhadamente, aí vocês vão lá no vídeo que eu mostro o passo a passo dessa florzinha. Se vocês não entenderam bem direito aqui, aí vocês vão lá e façam ela com 15 correntinhas. Sigam o passo a passo lá, só que em vez de 7 correntinhas, vocês coloquem 15 correntinhas. Eu vou terminar aqui minha florzinha e já volto que é pra gente finalizar o sapatinho. Aí aqui, pessoal, fiz aqui minhas 5 pétalas. Aí depois eu corto minha linha, arremato direitinho, aí depois é só arrumar ela, pessoal, ó. Ela fica toda assim meia, ó, emboladinha, depois a gente só arruma as pétalas, ó. Fica desse jeitinho aqui a nossa flor. Agora, nós vamos passar ela ali no cordãozinho e passar o cordãozinho no passador ali e vai ficar pronto aqui o nosso sapatinho. Aí aqui, pessoal, agora nós vamos passar o nosso cordão na florzinha e passar aqui no passador. Então, eu vou vir aqui, ó. Aqui tá aquele meu meio ponto alto. Então, eu vou colocar a minha agulha aqui, ó. E vou passar esse cordãozinho aqui. Passei meu cordãozinho desse jeito. Desse outro lado, vou fazer a mesma coisa com o outro cordãozinho. Vou lá no meio ponto alto, que tá aqui. E vou passar o meu cordãozinho. Ó, passei aqui, não puxem muito para não apertar muito e não deixem muito folgado também. Se ficar enrolado, vocês arrumem direitinho, ó. Agora, nós vamos passar na flor. Então, tá aqui minha flor. Aí, ó, nas pétalas tem essa aberturinha aqui, ó. Então, vocês vão pegar aqui, ó. Vão passar aqui. Vai lá na outra pétala. O mesmo cordãozinho que eu já tinha passado ali, eu vou passar ele aqui. Puxo para chegar até aqui assim, ó. Agora, eu vou passar o outro. Vou vir aqui na abertura da pétala. Passo. Vou na outra pétala. E passo. E depois é só arrumar direitinho para ficar até o tamanho certo. Ó.
para ficar bem no meio aqui, ó. Aí depois disso, pessoal, é só passar agora nos passadorzinho. Esse cordãozinho é o daqui, então eu vou passar ele só nesse passadorzinho aqui, ó. Com a minha agulha eu vou aqui e puxo ele. Já o outro passador maior, esse cordãozinho maior, eu vou passar nesses passadores todos aqui, ó. Até chegar aqui, pertinho aqui, ó. Então, nós vamos passar ali tudo, ó. E chegar aqui é só dar o lacinho, depois que passar nos passadorzinhos, né? Corta essas sobras de linha que tá aqui. E vai ficar assim, pessoal, o sapatinho, ó. Quem quiser esse cordãozinho um pouco mais grossinho, é só fazer mais uma carreira de ponto baixíssimo aqui nas correntinhas, ó. Faz um ponto baixíssimo para cada correntinha que ele fica um cordãozinho mais grosso. Mas quem quiser ele mais delicadinho aqui, desse jeitinho, é só fazer as correntinhas mesmo, ó. Então é isso, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje. Qualquer dúvida, deixem aí nos comentários, que sempre que eu puder vou responder. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.